Então, ó, presta atenção. Olha pra mim aqui, vocês. O que que é um gasping? Na verdade, parece, tem movimento, teoricamente, você percebe que a pessoa, ela tenta respirar, mas não entra o ar, não circula o ar, tá? Então, o que que é um gasping? O gasping é quando a pessoa fala assim, ó. Tem movimento, parece que tá respirando, só que não entra e não sai ar. É só o movimento, você entendeu? Parece que tá respirando, mas não tem movimento de ar. Isso é um gasping. Essa pessoa precisa ver se ela tem pulso ainda. Pode ser até que ela já não tenha mais pulso também. Ela acabou de parar.